Hoje é segundo dia no Petchabun. E hoje da manhã eu não gravo um vídeo pra você porque eu tenho um evento que é trocada de corda da manhã. Mas agora já foi muito tempo e agora já tá 4 horas. E eu vou passear um pouco e à noite eu vou levar você pra um mercado aqui na Tailândia. E vai ter muita comida e vou te mostrar o que tem. Mas agora a gente vai para o templo de novo. Templo aqui é tem muito e aí eu vou te mostrar como é esse templo. Chama de tum, é uma luz, mas a gente não vai ligar e depois a gente vai lá atrás, vai ter pacote. Esse é o pacote. Esse tum que eu falei é uma luz, né? Mas é muito famoso aqui no cidade que fica em no norte da Tailândia, tipo esse. I'm driving down an empty freeway. No waiting for the light to change. I'm seeing. Agora a gente vem pra comer de novo. Esse é o jantar, vai ser... Agora tá só 5 horas. Aqui comi mais cedo, sabe? Lá você come tipo 8 horas, 9 horas, 10 horas, né? Mas jantar aqui come 5 horas mais ou menos. E esse restaurante, o pato tá, é muito famoso. Viu aqui, lá em trás. E também tem outra coisa
Hoje a gente vai ter muita coisa e vou te mostrar quando a comida chegar. Comida de hoje tem três, tem arroz, tem carne de porco frita e tem pimenta e alho. E esse também é carne de vaca, então vamos comer. Agora eu vou levar você para o mercado. É nós mercado que vai abrir tipo até mais ou menos 3 horas da manhã. Que acho que no Brasil não tem, né? Ou talvez tem, mas eu nunca vi. Então, lá vai ter tipo doce tailandesa. E também tem outra comida. Então vamos ver junto, eu vou levar você para ver o mercado da Tailândia e como vai ser. Então vamos lá. I'm driving down an empty freeway. Agora já vou entrar no mercado que eu falei que abri até mais ou menos 3 horas da manhã e vai ter muita comida que eu falei, né? Tem doce e outra coisa eu vou te mostrar. The sunrise behind me.
down the empty freeway. I'm waiting for the light to change. I'm seeing the sunrise behind me. Assim, a gente ir lá no mercado e a gente comprar doce. Tem doce tailandês e tem outro doce também, chama roti. Meu pai quer comer, então ele compra isso e eu vou comer um pouco também. Aqui lá dentro tem banana e depois que ele faz tudo, ele coloca leite condensado para ser doce. Mas tem alguma que quer comer com ovo também. Ovo e depois leite condensado. É estranho, né? Então vamos comer. Tem banana dentro. E outras coisas que eu comprei é doce tailandesa. É isso, chama phoi thong. Não é phoi thong. É thong yot. Isso chama thong yot. Então eu vou comer pra você ver. E última coisa, chama khanom chan. Khanom chan. E agora já acabou o segundo dia comigo, né? Hoje só começa 4 horas e agora mais ou menos 7:30 ou 8 horas, eu não sei. Acho que 8 horas agora. E acho que hoje eu só comer, né? Eu vou levar. Eu levei você pra, só pra comer. E foi no mercado um pouco e foi no templo também. Então hoje tem só isso e depois eu vou descansar aqui no hotel. Tchau, até terceiro dia.